mesmo assim. Mais recompensas.
muito ruim. Saqueadores, merda. Deu um ninho por perto. Oh, que fedor.
merda. Acho que já deu. Eu conheço ele. Deixa entrar. Você não parece nada bem. Precisa de alguma coisa? Não achei que fosse te ver tanto por aí. Damon. Não. Beleza. Mais alguma coisa? Beleza. Ficar por aqui se precisar de algo. E aí, cara, que bom te ver. Como é que você tá? Hey, nada mal. É só o que eu tenho. Ok, então. Aê, valeu. Eu vejo você depois. Isso é tudo que eu tenho agora. Acha que vai acabar? Como é que tá, Dick? Manny. Calma aí, eu vou abrir o portão. Tem umas peças, se quiser. Legal, precisa de algo mais? Precisa abastecer? Vou tá aqui. De volta ao trabalho.